Down, down. Da, da, da. Parecia uma cobrança, entendeu? Porque eu tinha que levar a competição, ganhar, que se eu não ganhasse a Growth não ia me querer, que eu tinha que aproveitar meu momento e dar meu máximo. E eu nunca trabalhei pensando em recompensas, eu trabalhei sempre dando o meu melhor. E antes de chegar, assim que eu cheguei aqui na feira, foi anunciado o meu contrato com a Growth. Agora eu sou oficialmente atleta da Growth. Independente de resultado, eles acreditaram no meu trabalho e eu vou poder subir daqui a uma hora sem peso na consciência, sem cobrança, sem nada. Vou lá e fazer o meu melhor, entendeu? Eu agradeço a todos de coração, pelos todos que torceram por mim, entendeu? Agora eu sou novo atleta da Growth. Eu não tô nem acreditando, mas muito obrigado por todos.